Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. O filme passa na sessão da tarde é A Feiticeira. Esse filme é uma comédia romântica. É um filme de 2005. É uma comédia romântica e fantasia. No elenco tem uma atriz muito conhecida, Nicole Kidman. E no elenco também tem Will Ferrell, muito conhecido por filmes de comédia. O filme é uma reimaginação da série de televisão de mesmo nome criada por Saul Stacks. O filme é uma reimaginação de uma série bem famosa, As Feiticeiras. Eu assisti A Feiticeira, é um filme muito bom. A Feiticeira. O nome original do filme é Betty Chat. É o nome original em inglês. Betty Chat. Nome no país de Portugal. Casei com uma feiticeira. Ator decadente tenta dar a volta por cima de uma versão cinematográfica da famosa série dos anos 60, A Feiticeira. Quando ele conhece Isabel Bigelow, fica impressionado com sua beleza. Acredita que ela seja perfeita para o papel de Samantha, que ele não sabe que a moça realmente é uma feiticeira. Sou muito fã, eu gosto muito desse filme, assisti várias vezes na sessão da tarde, A Feiticeira. Essa não é a primeira vez que a Nicole Kidman vive uma bruxa no cinema. Em 1998, ela foi a irmã da feiticeira de Sandra Bullock em Patrical Magic. Um filme que a Nicole Kidman estava era o Aquaman. Recentemente ela fez o filme Aquaman. Ela também está naquele filme Esposa de Mentirinha. Nicole Kidman, se você gostou, A Feiticeira é o filme passa na sessão da tarde. Até a próxima, TV Fã. Fã de filme sério, esse filme é muito bom. Filme muito engraçado. Tchau! Ô, acabei de chegar no cursinho de inglês. Tô aprendendo inglês. Bom. Legal, hein? Inglês. Adoro inglês. Tem umas aulas que eu tô fazendo, já tem umas palavrinhas que eu já posso falar. Sei falar. Gato. Cats. Sim, hoje eu vou falar uma palavra em inglês pra minha namorada. Amor em inglês. Amor. É. Amor você. Vai. I love you. Vou cantar até que é a música em inglês. I love you, baby. I love you. Tô aprendendo inglês. Bye. Tchau, você. Hoje eu vou em inglês. Escrevo as frases. My name is romântica pra minha namorada. Oscar em inglês. Speak in inglês. Oi. Oi, amor. Oh. Você sabia que eu tô aprendendo inglês? Eu aprendi várias palavras em inglês. Eu aprendi a falar eu te amo em inglês. É I love. Eu aprendi outras palavras. Você pode aprender também. Não? Você não gosta de inglês? Então tá. É. Fala. Tchau. Bye pra você. Tchau. Bye. Tchau, amor. Amo. Tchau, então.
Mo, eu tenho que te ligar. Já tá um bom tempo nós conversando. Você desliga primeiro. Então tá, eu desligo. Não você. Não, eu desligo primeiro. Não, você desliga. Ah, desligou. Oi, irmão. Não passa. Acendo o Wi-Fi? Não sei. Tem que trocar essa senha, né? Não sei. Vou dar mensagem. Vou dar mensagem pra namorada que ela tá morando longe. Assim mesmo. Amor à distância. Agora mudou, né? Filho! Mudou. Botou no amor à distância. Mo, eu tenho que te ligar. Já tá um bom tempo nós conversando. Você desliga primeiro. Então tá. Eu desligo. Não você. Não, eu desligo primeiro. Não, você desliga. Ah, desligou. Ontem, fiquei um bom tempo no seu computador à noite. Eu sei. Eu vi o histórico do navegador, conversei muito com meu namorado. Oi, bom. Bom dia, bom dia. Oi. Tô muito animado. Hoje comprou um presente pra minha namorada de 6 meses de namoro. Legal. Legal. Legal mesmo, né? 6 meses de namoro. Esperar chegar de viagem. Estudando para a cidade. Ela chega de viagem, vou dar um anel para ela. Muito boa. O pai dela vai permitir que o outro pegue para ela. Sei que na rua. Vou ligar pra ela. Falando. Que ela tem um presente especial. Oi, amor. Tô com saudade de você. Te dá quando você volta de viagem. Te dá um presente. Você vai gostar muito. Nosso aniversário de 6 meses de namoro. Tô com saudade. Tô com saudade. Ontem eu sonhei com você tal aqui comigo. Ontem à noite. Eu estava olhando as estrelas. Vi o brilho das estrelas. E lembrei do seu olhar.
Gostou? Quando você volta de viagem, não tem. Tchau, amor. Tchau. O brilho do sol não se compara ao brilho do seu olhar. Tchau, amor. Ansioso pra você voltar. Então, presente maravilhoso pra você. Seis meses, amor. Ei, irmão. Tá gostando do presente? O anel? Gostou do presente? Será que ele gosta do anel? Que bom. Falou.